E fala aí, galerinha, ó. Vou gravar aqui mostrando todos os meus pássaros. A gente já tá lá em Campina, ó. Esse daí não foi aqui que eu soltei. Tem um vídeo que eu soltei, foi esse daqui, ó. Tá dentro da gaiola aí. Eu já peguei já. Ó, vou mostrar aqui todos os meus pássaros aqui, ó. Botei tudo em um lugarzinho diferente. Acabou voando, ó. Sim, galera. E fala aí, galerinha. Fala que é mais recente do canal Coleirinho. Ó, voltou de novo. É, fazendo aqui o vídeo mostrando todos os meus pássaros, né? Como vocês pediram aí, estão pedindo direto aí pra mostrar todos os meus pássaros. Ó. A câmera tá um pouco travando aqui, não sei por quê. E era apontador de cantando. E olha, já vou dando um salve aqui pra vocês que pediram, foi pedindo no vídeo aí, nos vídeos. É, mandar um salve aí pra Canal do Coleira. Um salve pra David Souza. Um salve pra Pássaro Brasileiro 2. Um salve pra Natan. Um salve pra Luiz Felipe Silva. Um salve para Pássaro e Cantos. Um salve para Rodrigo Malvar. Um salve para pássaros e outros animais. Canal Clash aí também, salve aí. Um salve para Felipe Pereira. Um salve para Dicas e Manejo de Pássaro. E um salve para Vinícius Amaral. E galera, aqui tá. O galão de Campinas tá lá, né? Fazendo festinha dele lá. Aqui tem outro carro. Mas sou obrigado lá, ó. Mas aqui é valente, ó. Vai pensando. É aqui, galera. Primeiro pássaro, vou mostrar pra vocês. Esse aqui, meu cavalo de belgas. Canarinho belga aí. Que é um. Ó, voltou de novo, ó. Que é um amarelo. Eu não sei como é, maré intenso, não sei se é nevada. Sei que a fêmea é um, acho que é um pé duro, que é um meio avermelhado. Tá mostrando muito no vídeo aqui. Aí, ao macho como é aí e como é a fêmea. Nossa, o galo de Campina. É aqui, galera. Minha patativa aí, meu chorão aí. Você já viu aí? Cai de vez aqui no canal. Ele tá saindo de uma muda aí. Já limpou a. Limpou até a muda. Aí, minha patativa. O nome dele é Patativa. Aqui tem chorão. O nome dele também é chorão. Aqui a gente conhece como chorão. Então eu vou. Eu me esqueci o nome dele, mas comentou que onde ele mora é chamado de boiadeiro. Aqui tá o nosso canarinho aqui da terra aqui. Tá um pouco assanhado devido ao local que eu posicionei ele. Ele fica se batendo, mas esse canário aí. Olha o monstro, viu? Os terror aí, ó. Ainda vi esse canário cantando aí, velho. Aí, ó. Aqui é meu galo de Campinas, né? Todo mundo já viu aí. Eu vi que ele tava brigando aí agora há pouco. Ele é um pouco assanhado assim, né? Mas é por causa da câmera. Tem um vídeo dele que eu soltei ele, né? Vocês perguntaram se eu peguei, eu peguei. Aí. Aqui é meu outro canário da terra.
Esse aqui, esse canário da terra aqui, mais de canária. Tô esperando só em passar a muda, tá na muda, né? Tem uns fuzilzinhos na cabeça aí. É um pouco bravo esses canarinhos aqui. Aqui é meu outro galo de Campinas. Um pardo. Filhote, aí tem vídeo dele aí quando peguei novinho. É, né, um pouco bravo assim. Mas enchi a gaiola de fogueira aí que um inscrito aí me deu uma dica. Botei agora pra fazer o vídeo. E até tá resolvendo. Não é pardo. Tá correncheando já, galera. Dando as correncheadas dele já. Eu acho que é macho. Já tá ficando vermelho. Já tem umas pintas aí vermelhas já. Bem na cara. E aqui tá meu. Meu coleirinho aí, ó. Meu papacapim. Você já viu o vídeo dele cantando aí? Cadê? Então, as pretas lá. Ah, se você já gostando do vídeo aí, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações. Tem um passarinho ali, não sei o que é. Acho que é o cardeal. Não é não. E aqui, galera, meu curió aqui. Esse é meu curió. E aqui agora eu vou mostrar a ponga. A ponga, galera, não é minha, é da minha avó. Tá perguntando aí. Aí, gente. Em cima da cadeira aqui. Aí, ó. E, galera, vocês que ficam perguntando se tem araponga solta aqui. Tem sim, viu, galera? Aqui, galera, tinha bastante araponga, velho. Tinha bastante. Quieta. As bichinhas, os cantinhos, viu? Aqui, galera, tinha bastante araponga mesmo. Mas. Mas por conta. Ah, deixa eu falar, não. Mas por conta de desmatamento, né? Tinha umas matas aqui perto. Tem uma mata chamada Mato Jurandir, que é o dono do Jurandir, né? Aqui. Tinha nada, galera. Quieta, que eu tô falando. A mata de Jurandir. Quieta. A mata de Jurandir, nada, galera. Tinha bastante araponga. Aí. O pessoal foi desmatando, foi entrando na roça. Aí acabou que. Bichinha foi indo embora, né? Foi se afastando daqui. A bichinha canta, ó. Quieta que eu tô falando. É, na roça do meu avô mesmo, na mata do meu avô, tinha um bocado, né, de araponga lá nos cravos dele, velho. Tinha um bocado de araponga. Aí, não sei o que aconteceu, ela foi embora. Acho que o pessoal fica caçando. Ficava todo dia lá caçando ela. Caçando, como eu falo, né? Matando, tentando pegar. Aí acabou. Que sumiu as arapongas daqui. Tem poucas arapongas. Mas aqui se encontra algumas arapongas soltas ainda. Tem uns vídeos no meu canal que mostram arapongas que vem aqui em casa. Uma que vem aqui no quintal de casa aqui. Uns 4 meses atrás. Assim que essa chegou aqui, apareceu umas 5 arapongas aqui soltas aqui, cantando aqui. Uma meia parda cantando, uma branca cantando. Depois acabou com embora. Essa araponga, galera, não veio daqui. Ela. O meu tio que deu minha avó, né? Que onde morava na cidade. Acabou que. Como é que diz? Como é que eu vou dizer a vocês? Acho que o pessoal não gostava, a mulher dele não gostava do canto, né? Que ela tem um cantinho um pouquinho forte. Aí acabou que deu a minha avó. Minha avó adquiriu ela, né? Trouxe. Pra cá e tá aí esse araponga aí. E galera, lá no fundo tem um canário da terra, um canário da terra pardo lá, vendo a gaiola lá. Então, desde já eu peço a vocês,
deixar um like, se inscrever no canal, ativar as notificações. Confesso, eita, confesso que eu não sou YouTube bom, mas tô tentando melhorar, né? Quieta, tentando me aperfeiçoar. Ai, daqui doeu até o ouvido. Galera, vou me afastar um pouquinho aqui, que a bichinha quando tem um canto que dá, velho, que os ouvidos dói tudo. E deixa o like, ativa a notificação, se inscreva no canal. Eu vou botar meus pássaros tudo no nos pinheirinhos dele, onde fica. E fui.